E aí, pessoal da Zona Fotografia, beleza? Como é que vocês estão? Então, ó, tá diferente o negócio aqui hoje, né? Tá mais legal, tá mais bonito, tá mais tirarã. O som deu uma melhorada, que eu aprendi a mexer no meu aparelhinho. Tá ficando bom. Só que, pá, tô aqui em casa de novo, gravando aqui. Mas é num outro canto, a luz é bonita. É legal gravar aqui, eu gostei. Eu achei legal, achei bacana. Vou fazer mais uns vídeos aqui. Enquanto eu não acho ninguém pra me ajudar a gravar, porque tá difícil. Tem ninguém que quer sair de casa. Curitiba é um... Que é isso? Cu! Só se for o seu, que o meu é assim. Tá? E hoje eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz. É um tipo de vídeo diferente. Uma coisa que talvez eu, tipo, não... Sei lá porque eu nunca fiz e tal. Mas eu achei necessário fazer, que é um preview de câmera. Preview, qual que é a diferença do review que eu já faço? O review, ele é quando eu tô com a câmera na mão aqui, ó. Sabe a câmera na mão? Aí vai cair. Quando eu tô com a câmera na mão, assim, ó. Então, quando eu tô com a câmera na mão, eu posso fazer testes com ela. Eu posso pegar, eu posso testar, tá? Eu posso fazer o que eu quiser. Quando você faz um preview, é quando você não tem a câmera na mão, mas ela é um lançamento, alguma coisa assim, que pode ser que venha a demorar você ter na tua mão. Então eu decidi fazer o preview da 7D Mark II. Que começou a rolar rumor, começou um monte de coisa e... Ah, vai sair 7D, vai, não vai... Ah, saiu. Agora de verdade. Sempre o pessoal falava pra mim, fala um pouco da 7D, não sei o que, da nova, que vai sair... Eu não sabia o que tinha nela, era tudo rumor. Então agora ela já existe, ela já saiu. E vamos falar um pouquinho sobre ela, o que vale a pena, o que não vale. Não sei se vocês perceberam, mas aqui no lado aqui, ó, acho que é por aqui assim, ó, tem um botãozinho para você clicar e para assistir em HD. E esse vídeo está em Full HD, graças àquele cartãozinho de 64 GB que eu tenho agora. Ah, que bonito. Então a imagem fica mais legal, fica mais bonita e fica show de bola. Então, putz, galera, pô, vai melhor, tá vendo? Tá melhorando. Eu até tomei banho hoje, olha só. Fiz a barba, mais ou menos. Outra coisa também é que eu melhorei um pouco o áudio. Vocês viram, né, que eu tô com o microfone novo, pra vocês que não assistiram o último vídeo que eu apareci a primeira vez com ele. Eu aprendi a mexer um pouco mais nesse equipamento e agora eu sei como melhorar um pouco o som dele, fazer com que o som feche um pouco mais, que fique mais legal. Essa filmagem também tá sendo em 24 quadros, fica mais bonito a movimentação, tá vendo? Parece meio cinema. Só falta uma Mark III. Só falta a Mark III pra ficar 100% e ficar aquele aspecto fodástico. Mas esse é o próximo passo. E, né, quem quiser me dar de presente aí, não ligo, vocês que sabem. Inclusive, no vídeo passado, o pessoal me falou da minha camiseta, que eu tava com a camiseta da SEGA. Quem quiser, né, os patrocinadores às vezes mandam algumas coisas e tudo mais. Eu tenho uma caixa postal, não sei se vocês sabem, isso é sério. Tô falando brincando, mas é sério. Se quiserem mandar uma cartinha, quiserem mandar um presente, mandar alguma coisa, a caixa postal tá aqui, ó.
Tá aqui na tela. Vocês podem me mandar o que vocês quiserem. De repente, se tiver um fluxo legal aí de carta, manda em carta, escreve mesmo e manda. Eu vou ler aqui no vídeo, eu faço um quadro, tipo um drops, assim, só lendo carta e mostrando o que, que vocês me mandam. Ah, mas você quer ganhar presente. Não, manda carta, cara. Carta. Se quiser mandar, ó, se mandar uma 5D Mark III, se aparecer lá, eu raspo o meu cabelo. Eu raspo o meu cabelo, pronto. Se aparecer lá, câmera mais não vale, tá? Porque daí eu vou ter que devolver. Mas que aí se alguém mandar, eu raspo meu cabelo. Tá, vale a pena. Legal, pode mandar. Não ligo, não vou ligar. Beleza, então, galera. Então, só lembrar que esse vídeo é um oferecimento do cameramais.com.br. Tá aqui, ó. Acesse www.cameramais.com.br e dê uma olhada nos equipamentos e as suas tralhas fotográficas que tem tudo lá. Entrega garantida e eu assino embaixo, beleza? Então, vamos lá. Vamos falar da nossa 7D Mark II, que lançou faz pouquíssimo tempo. Não sei quando eu vou pegar uma dessa na mão. Pessoal do Câmera Mais... Olha, eles já estão escrevendo aqui nos comentários: manda 7D Mark II pro Marcos, dá um de presente pra ele. É, nem sei se eu quero uma 7D Mark II. É uma Mark III, na verdade, né? Tudo bem, tudo bem. Eu fiz uma cola aqui, lógico, né? Tipo, não dá pra decorar a especificação de câmera. Eu vou fazer um comparativo, assim, com a 7D anterior, né? A normal, essa que eu tenho aqui, tá? Que é a 7D Mark nada. Essa é a 7D Mark nada, ela não tem nada aqui. Tá. E da Mark III, tá? Da 5D Mark III, que é full frame. Tá, a primeira coisa que já faz a diferença aí entre elas é que a Mark III é full frame e as duas 7Ds não são full frame. A seu sensor cropado, o fator de crop dela é 1.6, tá? Diferente das Nikons, que é 1.5. Faz diferença? Bem. Primeiro comparativo que a gente pode fazer é o preço dessas câmeras. Então, a Mark III, só o corpo, vamos falar aqui, só o corpo, que vai depender um pouco da lente que você vai fazer. Ela custa $3.400, tá? A 5D Mark III, que é full frame. A 7D Mark II, ela tá saindo $1.800 só o corpo, tá? A 7D antiga é difícil de falar porque ela já não é uma câmera mais top. A 5D é a câmera top de linha. É, lógico, tem a 1DX e tal, mas você tem das top de linha de câmeras para estilo, a 5D Mark III é a top hoje. Então você pode comparar ela como a 7D é a top das câmeras cropadas, que antigamente para mim era a D7100 da Nikon, agora já é a 7D Mark II, com toda certeza vocês já vão entender o porquê. Então, ó, a 5D, por ser full frame, ela tem 23.4 megapixels. E a 7D Mark II, ela tem 20.2 megapixels. Faz muita diferença por causa do tamanho do sensor. Eu já fiz um vídeo falando sobre sensores. Clica aqui nesse quadradinho que você vai ver o vídeo sobre sensores. Você vai ver que faz realmente diferença. Você ter um sensor maior na qualidade final da imagem de vocês vai ser muito diferente se você tiver uma câmera full frame. Isso eu senti na pele esses dias. Foi foda, dói. Quando você tá fotografando do lado uma pessoa com a full frame e você tá lá com a tua cropada e você faz uma foto e... Falta. É uma merda, na verdade. É uma bosta. Uma das coisas muito massa que eu vi, lógico, né, uma característica da 7D é a velocidade dela. A 7D antiga, ela faz 8 fotos por segundo e a 7D nova faz 10 fotos por segundo. São 2 fotos por segundo a mais. Faz realmente diferença. Se eu achar um vídeo dela clicando em sequência, vai aparecer tipo agora. Bom, então vocês viram aí, realmente é rápido, tá? Vai fazer diferença, né? Porque a 5D, ela já é mais lenta, se não me engano, ela faz 5 ou 6 fotos por segundo. Mas que vai fazer bastante, né, diferença. Nesses outros aspectos agora aqui, nem adianta ficar comparando com a 5D, porque sempre a 5D vai ganhar em quase tudo. A 7D, ela tá inovando em algumas coisas. Então, como a 7D inova, não tem como ter na 5D, porque ainda faltam algumas coisas para elas se equipararem. Lógico, no futuro, algumas coisas que tem na 7D que são muito boas também vão para as 5Ds que vão vir ainda, pode demorar anos ainda. Bom, ela tem aquele dual pixel sensor, que é aquele sensor de imagem que ele tem um par de sensor que ele tem em cada pixel no teu sensor de imagem, que ele faz foco no live view muito rápido com isso. Então, a 7D Mark II, ela é uma câmera muito melhorada na questão de vídeo, tá? Eu vou falar bastante disso. Vou dar uma mensagem aqui no Freshers Burger.
Esse sensor, o Dual Pixel Sensor, ele é o mesmo sensor da 70D, que realmente foi uma coisa muito diferente que rolou. Você usando isso junto com uma câmera, com uma lente STM, isso faz um estrago grande aí para a questão de vídeo, né? Porque a questão de ruído e ela é muito suave, o movimento de foco dela, então é muito, muito, muito legal. O ISO dela vai de 100 a 16 mil, só que ela é expansível até 51.200, né? Vocês sabem, né? Tipo, eu não tenho como falar pra vocês, a 7D ela tem um ISO legal até tal ISO. Eu não tô com ela na mão, tá? Mas eu sei que essas são as especificações dela. Uma coisa que me chamou muita atenção nas especificações que eu andei vendo por aí é que o sistema de fotometria foi melhorado. O sistema de fotometria da 7D antiga era foda, já era foda bagarai. E agora eles melhoraram o sistema de fotometria. Então, cara, eu não sei o que esperar de você pegar essa câmera. Quando você quer testar o sistema de fotometria numa câmera, você coloca no modo de prioridade ou até no full automático, pra você ver o que a câmera te diz, o que ela te fala que a imagem é correta. É assim que você testa um sistema de fotometria. Aí tem as viadazinhas, né? Tipo, agora ela tem GPS embutido. Então você faz uma foto, ele grava a tua posição e a hora que você joga a foto no Lightroom, você pode ver suas fotos no mapa, tipo, onde você fez as fotos. É legal, de repente, você tá andando por aí caçando locação, né? Tipo, vou ver um local para fazer a foto, legal, né? Tá, beleza, você faz a foto, ele mostra no mapa onde que é. Beleza, tipo, pra isso é legal, pra viajar também é legal, mas você não vai viajar com uma 7D no ombro que vai te dar problema, muito sério no ombro. É sério, é pesado pra cacete. Ela tem intervalômetro agora, então você pode fazer time-lapse. Algumas outras câmeras já tinham isso, mas agora tem na 7D Mark II, tá? Você tem dentro da câmera, você não precisa comprar um controlinho extra pra fazer esse tipo de vídeo, né? Que o time-lapse, ele é um vídeo a partir de fotos. O corpo dela continua o corpo mais resistente que existe, pelo menos que eu conheço. Agora, o corpo é inteiro de magnésio, tá? Ela é... Cara, vocês já viram aquele vídeo do japonês doido lá que quebra a 7D, quer dizer, que ele tenta quebrar uma 7D e não consegue de jeito nenhum? Basicamente aquilo continua, tá? Ela é selada para água, então ela é resistente à água. Você pode jogar um copo de água em cima da tua câmera, não vai acontecer nada. Fotografar na chuva, depende muito da lente que você tá. As lentes L são seladas, tá? Então você pode usar uma lente L e uma 7D Mark II. Que você não vai ter problema com entrar água na sua câmera, tá? Então ela tem um weather sealing bom. Uma outra coisa que melhora muito até para revender essa câmera é o obturador dela agora passou a ser resistente até 200 mil cliques. Cara, 200 mil cliques é coisa pra cacete, tá? As câmeras top de linha, tipo um DX, D4 da... Olha a piadinha com o D4. Então eles também já têm esse obturador mais resistente, então você agora vai ter 200 mil cliques. Então na hora de você vender, se você fez 100 mil, porra, 100 mil você já teria acabado com uma câmera. Você tem mais 100 mil, você tem o dobro aí do que você normalmente teria. Agora temos dois slots de cartão, igual o da 5D Mark III, um para CF e um para SD. Isso é muito bom, isso pro trabalho, isso é bem bacana. Pode fazer backup na hora, né, tipo colocar... um RAW num cartão, um JPEG no outro, para que você tenha a segurança melhor, para que você não perca as fotos, né? Você vai trocando o CF, você põe um SD grande e ele vai fazendo o backup de todas as fotos que você está fazendo. Isso é bem interessante. Outra coisa também que eu gostei, ela tem um HDMI, saída HDMI, que normalmente todas as câmeras agora já tem, só que a questão é que o HDMI dela é sem compressão. Então o HDMI dela é uma imagem que você pode usar tipo num programa ao vivo. Se você tiver um cabo HDMI, você pode usar ela como uma câmera de mão, você não precisa mais daquelas câmeras enormes e tal. E aí é ilimitado, porque a gente sempre fala, porque a imagem dessas câmeras é limitada a 29 minutos, 59 segundos, tal, não sei o quê. E aí se você ligar um HDMI nela e abrir o Live View, você pode transmitir para um gravador externo sem problema nenhum, isso sem compressão nenhuma. Isso é foda, isso é legal. Tem entrada de microfone e saída de fone de ouvido. Para quem faz vídeo sabe o quanto isso faz diferença, né? Para você que grava o áudio da câmera, eu não gravo mais na câmera porque eu sou foda, agora tem um microfone fodido, tá, tesão pra caralho. Tudo bem, né? Vocês me entendem. Para quem faz vídeo também não vai gostar de duas coisas: ela não tem touchscreen, tipo, foda. E ela não vira a tela.
pra mim aqui já ia ser uma merda, porque eu tô me vendo ali, por isso que às vezes eu fico olhando pro lado, tá? Tá meio ruim, né, em algumas questões. Ah, mas por que que o touchscreen é ruim pra quem faz vídeo? Bom, se você tem um sistema de autofoco fudidão, você tem touchscreen, você clica na imagem, aonde você clicar ele faz foco. E isso fica uma coisa muito legal porque você não precisa pegar na lente, você não treme a câmera. Quando você precisa pegar na câmera ou pra você mudar no joystickzinho o ponto de foco pra você dar ok pra ela mudar, você chacoalha a câmera. Entenderam mais ou menos? Então, tipo, você encostar na tela é muito mais sensível do que você meter o dedão ali, tremer tudo, tá? Então tem essa questão. De você ter o touchscreen. Eu acharia muito legal se tivesse, mas não tem nem a telinha que vira. Fazer o quê? Agora ela tá gravando em mil... Eu falei isso, acho que no review da D5300. Gravava em 1080p, 60 quadros por segundo. Essa câmera já faz 1080p, 60 quadros por segundo. Isso é bem bom. Vocês estão vendo que eu tô gravando a 24 quadros aqui, né? Tipo, a imagem ela fica diferente e tal. Você pode gravar nessa qualidade que vocês estão assistindo agora, só que em 60 quadros. Isso é bom, né, por alguns motivos. Eu gosto do 24 quadros porque fica um aspecto mais legal. A gente tá falando bastante dessa parte de foco, né, tipo, o que fez diferença, sistema de foco. Bom, essa câmera agora, ela vem com 65 pontos de foco, tipo, é ponto de foco bagarai, tá? Ele pega tanto na parte mais alta, ele fica poucos pedaços sem pontos de foco. Normalmente as câmeras concentram tudo meio que no centro. E a diferença, a grande diferença, é que são 65 pontos de foco todos cross-type, tá? Pra quem não sabe, ponto cross-type, ele tem, ele mede, né? Ele procura diferença de luz e contraste na horizontal e na vertical, não só na horizontal como a maioria dos pontos de foco, tá? Nem a 5D Mark III tem isso, então o sistema de foco dela é mais aprimorado, principalmente para imagens dinâmicas e movimentação e tudo mais, por isso que ela é mais rápida também. Dentro desse sistema de autofoco, ele tem um sistema de rastreamento de movimento, tá? O melhor desse sistema, a câmera que tem o melhor sistema é a 1DX. E eles pegaram o sistema da 1DX e colocaram na 7D Mark II. Então só para vocês terem ideia de como é que isso realmente é bom. Realmente vai ser muito bom na hora que a gente tiver na mão. No vídeo passado eu falei sobre cartões e tudo mais, vocês viram como a 7D ela responde legal a essa questão de transmissão de dados e tudo mais. Essa câmera é melhor ainda, o buffer, agora vocês sabem o que é buffer, eu posso falar. O buffer dela cabe em 1090 fotos em JPEG e cabe em 31 fotos em RAW. Porra, Marcos, tudo isso? Sim, tá? Dependendo do teu cartão ele consegue fluir legal essa informação, tá? Mas cara, é foto pra cacete, tá ligado? E outra coisa que eu achei foda, foda, é que ela tem agora um viewfinder inteligente. O que seria viewfinder inteligente? Eu vou procurar uma imagem pra mostrar pra vocês, deve estar aparecendo aí na tela agora. Ele tem várias outras informações no viewfinder, inclusive a questão de nível, a questão de foco, várias outras questões aí que fazem muita diferença na hora de você clicar, você não precisar tirar o olho do viewfinder. Então ali tem muita coisa para vocês, eu não sei exatamente o que é cada coisinha, eu quero pegar ela. Esse review vai ser tipo review de uma hora, a hora que eu tiver com ela na mão, porque é muita coisa nova pra ver. E pra fechar, né, na questão de velocidade, de foco e tudo mais, o que comanda tudo isso, o que vai fazer tudo isso fluir bem é o processador. Como vocês sabem, a 7D Mark nada, ela tem um processador, um Dual Digi 4, então ele trabalha com dois processadores ao mesmo tempo e é um Digi 4. Na questão da 7D Mark II, ele trabalha com Dual Digi 6. Sim, Dual Digi 6. Cara, o Digi 6 ele é muito rápido, ele é muito mais rápido e ele trabalha com dois. Então vocês já viram que realmente vai ser muito mais rápida a câmera, a resposta dela para todos os comandos. Então, galera, o que esperar de uma câmera dessa? Ela melhorou muito na questão para foto de estilo, então para você fazer evento, para você fazer produto, para você fazer coisas que não são em movimento. Qualquer coisa que não é em movimento é considerada estilo. Ah, vá. É mesmo.
Ah, não. Melhorou também na parte de vídeo, né? A parte de vídeo dela melhorou bastante, tirando, né, essa, de não ter touchscreen, não ter a tela que vira, mas beleza, beleza. A gente tava esperando, né? Eu tava acompanhando alguns fóruns, algumas coisas que esperavam a 7D Mark II gravar em 4K. Ela não grava em 4K, pode ser que venha alguma atualização, alguma coisa que possa abrir isso, mas ela não vem assim. E, né, colocaram o GPS nela e não colocaram Wi-Fi. Por quê? Não sei, tá, o Wi-Fi ali... O Wi-Fi, ele ajuda bastante nessa agilidade de você fazer a foto e já tirar ela e postar e, sei lá, qualquer coisa nesse sentido. Melhora, melhora bastante, mas eles não colocaram, não sei por quê, de repente vai sair uma câmera nova, de repente eles não querem tirar ali algumas coisas da 70D, para que a 70D não venha a não ser interessante mais para eles produzir, não sei. Tá, então esse é o meu preview da 7D Mark II. Para vocês que vão começar, para vocês que vão começar a se aventurar aí. Então, para vocês que vão comprar com primeira câmera aí a 7D Mark II, pô, tá escurecendo pra caralho que vai chover. Tá vendo que a luz baixou legal do começo do vídeo, né? É, eu ia fazer um vídeo legal, mas é uma bosta aqui. Né? Vai ser uma puta câmera, vale a pena esperar chegar, por vários motivos, você já expliquei aqui. E é isso aí, eu espero poder pegar ela na mão em breve para poder fazer um review legal para vocês, para mostrar ela funcionando, esse viewfinder inteligente. Não sei exatamente como é que isso vai influenciar na hora do trabalho, né? Por isso que eu queria estar com ela na mão. Mas beleza, vamos esperar que em breve a gente consiga pegar essa câmera na mão. Beleza, galera? Então, desculpa aí você que achou que ia assistir o vídeo e eu ia estar com a câmera na mão, mas, né, não estou, né, desculpa decepcioná-los, pra você que foi seco, mas em breve eu devo fazer esse review assim que o câmera mais me mandar. E estamos chegando perto de duas marcas legais no canal, galera. Estamos chegando muito próximo, acho que talvez amanhã, enquanto você tá vendo esse vídeo, ou, né, chegando na marca de 70 mil inscritos no canal, é muita, muita gente. E estamos chegando quase à marca também, esse vídeo que vocês estão assistindo é o número 94. Estamos chegando aos 100 vídeos e a marca de 70 mil inscritos. Eu queria que vocês colocassem aí nos comentários como é que eu podia fazer um vídeo legal de comemoração dessas duas marcas, tipo um vídeo, tá? Faz aula de flash, vamos comemorar fazendo uma aula de flash. Não, é coisa legal, vamos fazer, porque, ó, vocês têm que entender uma coisa, meu canal, ele é um canal de informação, um canal sobre fotografia, mas ele também é um canal de entretenimento. Tentem entender isso, eu sei que às vezes é difícil vocês entenderem que dá pra misturar entretenimento com coisa séria. Eu consigo fazer isso, dá pra fazer, tá? Então tenho ideias legais, eu já pensei em, tipo, gravar um dia inteiro, meu, tipo, um dia inteiro gravando, um dia que eu vá gravar vídeo, mostrar como é que eu faço edição, arrumar a câmera, arrumar o áudio, editar, acompanhar um dia inteiro. Eu não sei se seria essa ideia legal mesmo, mas vamos ver, de repente eu faço isso. Mas se vocês tiverem uma ideia legal, alguma coisa que eu possa fazer para essa comemoração, deixa nos comentários que eu vou ler e as melhores aí de repente eu ponho para votação lá no grupo, beleza? E acessem aqui embaixo, tem várias informações bacanas, dá uma olhada aí, beleza? Então se vocês gostaram, clica no gostei, compartilha esse vídeo, me ajuda muito compartilhando, não é brincadeira, é muito sério. E se você não é inscrito, se inscreve aí, beleza? Então um abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Falou!